Ô, Biscuit, Diga. para nós situar o que vai acontecer hoje aqui, você vai preparar Vou uma parede preparar uma parede para pique. de pau-pique, mas É. para instalar uma janela nela, né? Instalar uma janela, é. Legal. Hoje só não vai barrear. Só não vai barrear. Vamos só Colocar a janela e colocar a colocar os janela bambu. e Preparar para travar os barrear. bambus. Beleza. Deixar tudo amarrado pra gente. Amanhã a gente tá fazendo. Amanhã vai barrear? Vou barrear amanhã. Ah, mãe, então vem aqui Porque o amanhã. bom da parede, Chico, é você botar o bambu num dia e barrear no outro, cara. Ah, é? Eu não sabia isso. Pro Por bambu quê? não secar muito. Senão depois tem que ficar amarrando o bambu de novo, né, cara? Ah, porque ele vai Ele vai encolhendo. encolhendo, é. Aquele Ah, processo que certo. ele vai fechando. Tá certo. Ah, mãe, então Aí vai barrear amanhã. amanhã a gente barreia uma parte. Tá certo, uma parte. É, Ah. essa aqui amanhã vai ficar toda barreada, né? Beleza, então eu vou acompanhar o Aí já dá processo pra você inteiro. acompanhar esse processo aí. Então, a primeira coisa que você vai fazer aí é colocar essas pau atravessadas, essas duas, É, esses cabos colocar atravessados. esses madeiros pra não travar ela, né? Tá. É uma em cima e uma embaixo, é isso? Vai ser aqui, ó, uma de cada lado. Ah, vai ser na É, lateral, na tá. Cê, lateral. tá. E depois é que você coloca Aí aquelas que são depois deitadas. é. Também para segurar, para amarrar os bambus, não? É. Não tem como. Thank you.
Então, Biscuit, o trançado do pau-a-pique estando pronto, qual que é a próxima etapa aí? Então, a próxima etapa agora é... Você tá vendo que a gente já passou, o menino veio aí, passou o canduíche aí. É, isso é uma coisa boa, né? Porque... Deixar o... a luz, a energia embutida, né? Uhum. Porque é uma coisa legal também que você faz, porque depois você não precisa ficar cortando parede, não, né? Não precisa quebrar a parede, então, certo. Então a gente abarreia com, uhum, com os rabichos da tomada, tudo no lugar. E aí agora o próximo passo é barrear. Barrear. E amanhã a gente já vai barrear. Porque o bom da parede de pau-a-pique é esse, fazer a trama num dia e barrear no outro. Uhum. Não deixar há muito tempo sem barrear. O bambu porque senão encolher. O bambu vai soltando, o bambu vai murchando. É, ele sai até da posição, né? Amarrando ele novamente, né? Tá certo. E do jeito que ele tá aí, você não precisa amarrar ele. Amanhã ele vai estar bem firme. Daí amanhã a gente vai fazer o barreado aí. Tá. Então, agora conta para as pessoas que não conhecem como que é barrear. Assim, você vai preparar a terra hoje para barrear amanhã? Pode preparar na hora? Ah, prepara na hora. A terra você... pisa ela, coloca ela, a gente vai trabalhar aqui nessa parte de cimento. Uhum. Coloca um plástico embaixo, né, para ela não sujar o cimento. E daí você vem pisando ela, vai pisando, pisando, até ela ficar totalmente molhada. E aí com o plástico, você vira o plástico. Você puxa as pontas dele e vai virando ele para lá, vira ele para cá, para você fazer... Para pisar nas regiões. É, como se você estivesse fazendo um pão. Tá. Você não fica virando ele para lá, virando ele para cá. O barro é a mesma coisa, você vai virar ele para lá, vai virar para cá, até ele estar totalmente molhado. Uhum. Então, as pessoas me perguntam sempre, qualquer terra serve? Qualquer terra serve. Mas algumas pessoas dizem que a terra tem que estar com mais areia, mas assim, eu não vejo por esse lado. Porque a rachadura da parede, eu vejo assim, ela, quanto mais rachada ela está, melhor ela é para rebocar, entendeu? Ela adere bem mais o reboco. Se ela não rachar muito, ela não vai aderir legal ao reboco. Então, para mim, qualquer terra dá para fazer. Mas mesmo terra orgânica, assim, a terra de superfície, que tem mato... Que tem... A terra orgânica é melhor ainda. Se você pegar uma terra dessa, misturar esterco de vaca nela, vai ficar melhor. Não, mas orgânica que eu falo, assim, aquela camada que é superficial. Que vem com mato? É. Dá também, não tem problema. Porque essa parede, você vai fazer ela vai ficar embutida. Aí, certamente, que na hora que você for fazer o reboco, se tiver resto de mato fora da parede, aí é bom você passar o facão e cortar ela, né? Sim, tá. Aí você corta o resto de mato, limpa ele todinho, porque daí, na parte do reboco, não é legal ter matéria orgânica nenhuma, né? Aí é bom que a parede esteja bem limpa. Mas para barrear ela, não tem problema ter mato. Algumas pessoas até colocam mato nela, né? Para barrear. Tá. Porque o barro ele ajuda a segurar também, né? O mato. É. O mato ajuda a segurar. O mato ajuda a segurar também. Então, esse reboco, a gente já fez um vídeo, quem quiser assistir, eu vou botar o link aqui agora, né? Sim. Do vídeo do reboco. Mas você pode dar um resumo do que é o reboco de uma parede de pau-a-pique? O reboco na parede de pau-a-pique é quando você faz essa parede, ela vai ficar um mês aqui secando. Aí depois de um mês a gente vai vir e vai passar uma massa fina nela, que é uma massa feita de areia, cal verde e terra, embora ela tenha um pouco mais de areia, né, que é para não rachar, por isso você coloca areia nela, né. Peneirada. Aí você vai fazer quatro partes de areia, duas partes de cal e uma parte de terra. E daí você vem chapando ela na parede, passando a desempenadeira e ela vai ficar lisinha, como se fosse uma parede comum. Tá, mas é importante que seja cal virgem. É bem melhor ser cal virgem. Algumas pessoas fazem com cimento, mas eu não recomendo cimento. Mas porque cimento o cimento racha, né? Uma que ele vai rachar e outra que ele vai endurecer muito. E a parede de pau a pique, ela por ser uma terra crua, ela tende a respirar. Então chega na época do inverno, ela vai recolher, porque ela vai estar muito seca. E na época do verão, por ser um clima úmido, o que vai acontecer? Ela vai... tende a inchar um pouco, né? Uhum. E o cal virgem, ele trabalha junto com ela. Ele faz esse papel, né, de ir e voltar junto com a parede. O cimento já não faz isso. O cal virgem ajuda de lá. O cimento, se você pegar tipo 2 anos numa parede de pau-a-pique e ela tiver umidade, ele vai ficar oco. Você vai bater na parede, você vai ver que a parede está totalmente oca. Porque o cimento ele foi e não voltou. A parede inchou e empurrou ele. A parede secou e ele continuou no mesmo lugar. Uhum. Porque ele pedrifica, né? E tá. O cal virgem não pedrifica.
O abismo ele trabalha junto com a parede. E assim, embora ele tenha o mesmo resultado do cimento, que depois ele seco, ele fica. É uma coisa que não cai, não esfarela nada. Você pode pintar, passar latex, o que você quiser. Legal. Agora, tem duas coisas que eu queria perguntar para você. A emenda de uma parede de tijolo como de pau a pique. Como é que você faz isso aí? Então, essa emenda, aqui no caso, aqui que foi feita a parede, você vai ver que a parede de pau a pique vai ficar um pouco mais grossa, né? Que a parede de tijolo. Mais até grossa. Mesmo porque está acompanhando o telhado, né? Aí a gente vai fazer uma coluna ali. Não vai colocar ferro, nada. Do lado só externo. Vai fazer uma coluna mesmo, do lado externo, para fazer aquele acabamento, né? Uma coluna saindo requadradinha, tijolo, assim? É, saindo do tijolo e indo pro pau-pique. Pra mostrar a diferença, pra né? Pra mostrar a diferença também. Tá. Que na hora que a pessoa vai ver que realmente é uma parede um pouco mais grossa que a parede de tijolo, né? Tá certo. Porque essa parede de tijolo, ela não vai ser rebocada. Se ela fosse rebocada, aí ela seria... É, daí seria igual, dava continuidade. É, dava continuidade nela e seria igual. É, por causa do acabamento. Embora ela não vai ser rebocada, então, porque o pau-pique, ele, sem reboco, ele vai ficar a espessura de tijolo. Uhum. Ele fica com espessura de 12 a 13 centímetros. Depois é com de reboco que vai aumentar. Vai 15 centímetros. Tá certo. E a parte superior ali no respaldo, quando encontra naquela... O que, que é isso aqui? É uma linha, né? Você fala a parte do telhado? É, onde encontra na madeira que Sim, suporta então, o telhado. Se chama de esteio, né, cara? Outros se chama de viga. É, essa viga aí. É. Então, como é que faz isso aí? Você vai cobrir ela, você vai deixar aparente? Nessa viga aí, no caso, ela tá na grossura que vai ficar o pau-pique. Então a gente vai cobrir. Até mesmo porque eu acho que ele vai tampar. Se você olhar ali o telhado, ele tá entre a viga e o... Tem um vão. A ripa tem um vão. O que, que vai fazer Creio com esse vão? Que vai ser tampado ali, né? E daí a gente pode tampar até mesmo com o próprio pau-pique. Tá, porque você não consultou o dono da casa, é, então. Eu não consultei ele ainda, porque hoje que a gente começou a fazer isso aqui, a gente não entrou nesse tipo de detalhes. Mas aqui por ser um quarto, eu creio que vai ser vedado. Tá. E aí a gente vai vedar essa parte todinha. Com essa pau-pique também. Essa viga vai ser escondida. Aí você coloca o bambu ali e coloca aí a terra. Aí coloca o bambu e coloca a terra ali. Tá certo. Trava o bambu ali, vem com o barro e do jeito que tá barreando, já sobe o barro pra cima. Legal. É isso aí, Biscuit. Obrigado, ah, então. De nada. Valeu. Opa, um dia proveitoso hoje. Com certeza. Pode divulgar o seu trabalho, então, se alguém quiser... Sim, pode divulgar. Então vou botar trabalho, seu número. Assim, foi bom que hoje você viu algumas coisas passo a passo, né? É. E as pessoas que quiserem aprender, quiserem fazer esse tipo de trabalho, é só entrar no seu link, né? Seu site. E vai ver que é muito fácil fazer uma parede dessa, né? Tá certo, mas assim, mas eu queria botar o seu telefone. Posso botar Sim, o seu telefone aqui? Telefone. Você faz serviço em outros lugares do Brasil? Em qualquer lugar. Beleza, então. Até fora do Brasil, se for preciso. Legal, obrigado, Biscuit. Falou. Beleza. Tchau, tchau.